E aí, galera, boa tarde. Fazendo esse videozinho aqui para mostrar a minha nova aquisição, nova nave Bandit 650N 2013-2014. E essa moto vai fazer um mês, tá? Ela tá com apenas 12.800 quilômetros rodados. Vamos dizer assim que é uma raridade, né? Uma moto robusta. Já é a minha quinta naked acima de 600 cilindradas. Na verdade, eu tive uma XJ e duas Hornets. Uma Hornet 2009, uma 2012 e uma 2013. E minha experiência com essa moto aqui, cara, vamos dizer assim, eu tô curtindo bastante. É uma moto muito boa, anda muito bem, apesar de ter só 85 cavalos. Eu acho que a única coisa que faltou nela seria um quadro aí de alumínio em vez de ser o quadro tubular, né? A moto tá muito bem cuidada. Protetor de radiador, pneus zerados, coletor zeradinho, tudo muito bem acabado. Não tem quedas. E como eu tava dizendo, faltou só um quadro de alumínio para deixá-la mais leve, né? Porque ela tem 240 quilos. Acho que 240 quilos aí, se diminuísse uns 50, 60 quilos, igual as outras Nakeds da mesma categoria, seria uma moto melhor para pilotagem. Porém, ela não teria tanto conforto numa viagem, né? Porque ela é uma naked muito boa para viagem. Apesar de seu peso, a proposta dela é bem show. Tem gente que ela fala que é ultrapassada. Eu não acho a moto ultrapassada. Não tem ABS? Beleza. O freio dela é muito bom. E vamos dizer, alguma coisa aí que ela tem que as outras nakeds da mesma categoria não tem. Vamos pôr as nakeds aí, uma XJ e uma Hornet, que é mais modinha. Seria um indicador de marcha, por exemplo. Ela tem uma coisa que eu acho falta, é o indicador de temperatura dessa moto, tá? O indicador de temperatura dela não marca em graus. Eu acho que poderia ser marcado em graus. Mas estou fazendo esse vídeo aqui só para mostrar os detalhes dela, tá? Tá muito nova. Ó a relação dessa moto. Eu acabei de fazer uma limpeza aqui. Ó, em estado de nova. Eu vou até passar uma dica para vocês. Se ela tiver com mancha na relação, tipo aquela mancha que parece um zinabre, e passem um produto chamado gel decapante, vocês vão deixar a relação zerada de novo. Olha isso. Relação em estado de zero. Tá? Parece que a moto acabou de sair da concessionária. Então, não tem detalhe. Eu vou fazer um videozinho dela funcionando aqui, só para dar uma mostrada para vocês. E também vou mostrar aqui embaixo do banco dela, para vocês terem uma noção, o estado de conservação dessa moto. Nem as ferramentas originais dela foram usadas, nunca foram mexidas. Vamos abrir o banco aqui. Olha aí. Olha o estado disso. Vê se pode. Uma moto 13-14 nesse nível, nesse estado de conservação. Tá empoeirada, gente. O antigo dono dessa moto aqui nunca tomou chuva com ela. Não vem dizer no vídeo aí, falar que é uma motinha de Nutella. Ó, ó por baixo do banco, tá? Então não vem dizer que motociclista tem que tomar chuva, que tem que fazer isso e aquilo. Eu acho que o motociclista tem que simplesmente curtir e cuidar da sua moto. E esse antigo dono cuidava tão bem da moto que não pegava chuva com ela. Parabéns! Antes pegar uma moto que nunca pegou chuva do que pegar uma moto que pegava chuva direto. Vocês não concordam comigo? Bom, deixa eu encaixar esse banco aqui.
E é o seguinte, vou fazer um vídeo dela em funcionamento. Ela tá com esse escapamento aqui, que é praticamente direto, mas ele tá com a flauta. E eu vou fazer um videozinho dela em funcionamento com a flauta e vou tirar a flauta para vocês verem o barulho dela também. Ela vem com o escapamento original, que nunca foi usado, e também veio com o escapamento Dout Racing. Só que esse Dout Racing, ele é muito grandão, ele vem mais ou menos até aqui. É aquela bazucona. Dá um som muito grave, mas o som você não escuta de longe. Eu já gosto de um negócio que faz um barulho meio diferenciado aí, tá? Só para comprovar a quilometragem dela, vou mostrar aqui o painel para vocês. Ó. Reserva, beleza, né? Cadê a KM? Vamos pra KM. Olha a quilometragem aí, gente. 12.841 km. Olha o carro raiado do caralho que passando aqui. Só carroça velha pra ajudar. É 12.800 km. Então a moto tá zerada. Tá. Vamos fazer um videozinho aí, o barulho dela, pra vocês verem. Vamos ver aqui. Aqui tá o escapamento com a flauta. Não faz muito barulho. Representa que faz, mas é um escapamento bem silencioso, tá? Então você tem dois modos de usar esse escapamento, e você deixa ela hiper barulhenta com questão de um minuto, você tira a flauta e deixa ela top de linha. Tá? Agora eu vou remover a flauta para vocês para mostrar o barulho dela aí, como é que vai ficar, beleza? Bom, segue o vídeo. Barulho dela aqui com a flauta, né? Barulho com a flauta, tá? Faz um barulhinho legal, um barulhinho gostoso. E agora eu vou remover a flauta para vocês verem a diferença que vai fazer, tá? Essa flauta, ela é removível somente com essa chave aqui. E vamos ver se eu consigo remover aqui com ela em funcionamento. Tá? Pra vocês verem a diferença do ronco da moto. Fica totalmente direto, totalmente aberto. Beleza? Vou dar uma aceleradinha pra vocês verem aí o resultado desse escapamento direto soltando. Bom, deu pra ver aí a diferença, né, galera? Aí o negócio fica meio louco, né? Então é um escape bem eclético aí pra quem gosta de barulho ou pra quem gosta de pouco barulho. Ficou bem show de bola. Vou encerrar o vídeo por aqui. Acho que já deu pra apresentar minha menina pra vocês aí. Beleza?
Qualquer dúvida aí que eu puder estar ajudando vocês aí, é só me perguntar. Não sou motovlogger, só posto alguns vídeos no meu canal aí, mas estou à disposição aí para tirar qualquer tipo de dúvida. Beleza? Um abraço a todos, tamo junto.